Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Espero que sim. Na receitinha de hoje, vim trazer uma deliciosa pizza de tapioca com queijo na frigideira. Muito simples e muito fácil de fazer. Vamos para os nossos ingredientes. Eu vou usar aqui orégano, sal a gosto, um tomate em rodelas cortado, molho de tomate, aqui eu tenho 3 colheres de molho de tomate, uma xícara de tapioca, aqui é a tapioca que eu comprei daquelas que vende na feira. Eu comprei sem ser peneirar e peneirar. Vou usar também 2 ovos inteiros e aqui eu tenho 2 fatias de queijo mussarela, já cortei em pedaços. Agora vamos preparar a nossa pizza. Vou colocar aqui nessa bacinha os 2 ovos inteiros. Vou misturar aqui. Vou bater aqui os 2 ovos. Prontinho. Vou colocar agora o sal. Vou colocar agora a tapioca. Fica muito bonita a pizza e muito gostosa e saudável. É uma pizza sem glúten e muito saudável para o seu lanchinho da tarde, para quem quer fazer um lanchinho. É uma ótima opção e prática. Prontinho. Olha só, ela tem que ficar assim. Pronto. Agora vamos pro fogão. Eu já untei com um pouco de óleo. O fogo já está ligado. Olha só. Agora eu vou colocar aqui a nossa tapioca aqui. Vou tampar e vou baixar o fogo. O fogo tem que estar bem baixinho para não queimar. Já já eu volto com vocês. Olha só, meus amores, já tá bom, prontinho. Agora eu vou virar. Vou desligar o fogo. Vou colocar aqui o molho de tomate. Essa pizza fica sensacional. O molho de tomate é a gosto, tá, meus amores? Agora vou colocar o queijo mussarela. O queijo também é a gosto. Vocês podem colocar o tanto que vocês quiserem. Agora, as rodelas de tomate, vou colocar aqui por cima. Eu gosto de bastante tomate. E agora, para dar aquele sabor, o orégano. Porque pizza sem orégano não é pizza.
Pronto. Agora vou levar pro fogo de novo para derreter o queijo. Prontinho, meus amores. Já liguei o fogo. Olha aqui, o fogo está ligado. Agora vou tampar aqui até derreter o queijo no fogo bem baixinho para não queimar. Prontinho, o queijo já derreteu. Agora vou desligar o fogo. Nossa pizza já está pronta. Olha só. Vou passar aqui pro prato a pizza. Olha só que belezura. Agora vamos para a melhor parte, que é partir a pizza. Fica bem molinha. Olha só. Que pizza maravilhosa. Vou tirar um pedaço aqui para mostrar para vocês que ela fica bem molinha. Olha só. Fica muito gostosa. Então é isso. Esse foi mais um vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus, que Deus tome conta de cada um de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. E bye, my loves. Até o próximo vídeo.